because we think it's a very strong tool to empower people and to convince cities that actually we can change public spaces. It's a way to create attention, to influence decision makers, to influence cities, and to raise public opinion. So, this time, we have been so lucky to be invited here, so thank you to everyone in São Paulo. And for us it's an amazing experience because it's the first time we do a short workshop in outside of Europe, and particularly in South America, particularly in Brazil, particularly in São Paulo, particularly in Vila Madalena. This is where we work for 4 days, long hours, really long hours all together. We know that, I mean, for us, I mean, we learn this week, and for sure you know that Vila Madalena. But when we saw the space, we decided to extend also to other spaces around, because we believe that it's more powerful if the people see, if the neighbors see a lot of people and a lot of things happening. Even if this maybe can bring, you know, obviously more work, because when we say we want to expand the workshop, everyone was like, oh, really? But I mean, I think thanks again to everyone, we managed very well to do so. And I just want to tell you a story to different realities. So, the first group, we speak of a frame to a new reality, a new square, a new public space that just opened the day before we started the workshop. That is the Escadão, plus the Praça, very close to the Beco do Batman. A lot of people use the Escadão. These are two participants, and they will explain to you what they did there. It's also a space to play. The second group on the Beco do Batman will speak about the frame to show. It's a place where everything is going, everyone is going to take pictures. And then the Praça do Aprendiz, a place where all our love has been. A lot of families, a lot of different families, and you will understand why we're speaking about families in the Praça do Aprendiz. A lot of different people and users and homeless. And the last group will bring you the poetry with a frame to the universe. And we want to thank you. Our amazing translator, Bruno Tala, that has been our tongue guard. Orlando, because was not in the frame because it was not there. So we want to thank Plasti, Editora Lumière, and the sponsor. We also learned how to order a good caipirinha thanks to Fernanda. Okay, now first group, let's go. Nós estamos apresentando o Message in a Bottle.
como é que surgiu, enfim, a gente vai apresentar um pouco o restante do grupo que está aqui. Como vocês falaram anteriormente, nós ficamos com a escadaria e com a rua que dá acesso à escadaria, a Rua Abelheiro Jabuquerque. Então, aqui um pouco do percurso que a gente vai fazer durante a palestra com vocês. Então, basicamente, a gente vai contextualizar tudo o que foi de pesquisa, de levantamento de dados, de entrevista, o que essas entrevistas trouxeram para a gente de conceitos-chave e como esses conceitos-chave foram materializados em projeto. A parte do projeto eu vou deixar para a Ivone expor para vocês. Vou fazer todo esse primeiro percurso de mapeamento e levantamento com vocês. Então, vamos lá. A gente está falando da Vila Madalena. Para quem não conhece São Paulo, a Vila Madalena é um bairro bastante turístico. A gente fez um pequeno levantamento e vocês podem ver que o índice de desenvolvimento humano do bairro é considerado elevado. Então, a gente não está falando de periferia de São Paulo, a gente está falando de um bairro de elite. E aí, nós tivemos algumas questões até aí para alguns entrevistados, que eram grafiteiros da região, que falaram, ah, mas vocês querem fazer um movimento social da luz? Por que vocês não vão para a periferia? Por que vocês estão aqui? E aí, eu acho que as pessoas confundem muito o termo social com assistência social. Independente de qualquer bairro que, enfim, nós estamos fazendo uma intervenção, existe uma comunidade que convive ali e cada comunidade tem as suas questões. Então, vamos às questões da Vila Madalena, né? Principalmente do nosso espaço, que é o nosso foco de intervenção, que foi esse trecho da Rua Mineiro Jabuquerque, que sobe a escadaria. Esse trecho, assim como todo o restante da Vila Madalena, ele é bastante peatonal, você vai ver muito pedestre. A Vila Madalena é muito... não só para turista, mas a própria comunidade passeia bastante por lá. Aqui a escadaria, a gente pegou a escadaria para fazer intervenção no domingo. No sábado, que foi o dia anterior, houve uma intervenção. Então vocês estão vendo uma foto da escadaria antes da intervenção que a comunidade fez. É um movimento cultural que já acontece na região. E depois, no caso no domingo, como a gente pegou. Então a gente já pegou ela toda azulejada, com os escritos, as ilustrações, enfim, os artistas já tinham feito a sua intervenção. Aqui uma, né, uma localização da escadaria, que as meninas já também já mostraram mais ou menos como seria esse percurso desse Rio Verde, que é um rio que foi canalizado, que foi o mote principal para todo o workshop. O bairro da Vila Madalena, só lembrando também, como custa, né, ele dá acesso a vários outros, é um lugar de passagem para vários outros bairros. Então a gente vai ter ali a Cadeal Arco Verde, a Lixau, ela tem um trânsito. Então, não só é um bairro muito frequentado por pedestres, mas também, né, tem um tráfego bem característico da região. Não sei quem já teve a oportunidade de dirigir por aquele bairro. Eu trabalho lá, então estou sempre pelejando. Aqui a gente tem as praças, a gente fez uma plotagem das praças e de áreas verdes, áreas públicas, são esses pontos verdes. Então eu não sei, eu não moro na Vila Madalena, eu só trabalho lá. Comparado com os bairros que eu já morei em São Paulo, isso tem muito mais praça por habitante do que eu já vi em qualquer outra região. Então tem esse caráter mesmo do, como já tinha falado, do peatonal. Aqui tinha uma ilustração, que é um vídeo que mostra o tráfego. Então você vai lá no Google, você consegue ver no Google Maps o tráfego ao longo da semana. Você vai escolhendo domingo, segunda, 8, meio-dia, 20 horas. Eu acho que, enfim, não é necessário passar esse vídeo agora, mas ele levou a gente à seguinte conclusão. Vocês vão ver que a Rua Mineiro Jabuquerque, ela tem um tráfego de carros muito grande no domingo, né? Que é quando tem principalmente as feiras dos food trucks naquela rua. Então fica difícil o acesso, as pessoas querem chegar de carro lá, vai tornando o trânsito complicado. Ao contrário, nesse dia da semana que é bastante tranquilo. E a Vila Madalena como um todo, o tráfego do sábado à noite, né? O pessoal tem uma ocupação flutuante muito grande por conta dos bares, da boemia, de ser um lugar de cultura. Eu não vou passar o vídeo, vou passar para frente. Temos aqui a questão também de que a escadaria, ela não é um recorte, ela não é a única escadaria da Vila Madalena. Na verdade, ela está no contexto de várias escadarias. Quem já andou pelo bairro da Vila Madalena sabe que é um bairro acidentado, né? Cheio de subidas e descidas, é difícil. E tem várias escadas. Essas só são algumas das escadas que estão próximas da escadaria que a gente fez a intervenção. Aqui já é o mapa da região, que vocês vão ver a Mineiro Jabuquerque e a subida para essa escadaria. Nessa plotagem a gente colocou tudo que é residencial e comercial que a gente foi descobrindo ao longo da pesquisa. É uma área mista. Então, isso gera bastante conflitos, porque como é uma região boêmia, como tem os bares, como no fim de semana tem o movimento do food truck, tem essa convivência entre quem mora
né? E também o comércio, o bar, aquela coisa que se estende, o ruído. Enfim, isso gera alguns conflitos entre os comerciantes e os residentes do bairro. Ah, tá. Vou voltar no slide para explicar. Aqui, ó. Onde está o capitalismo? Aqui, assim, ó. É um supermercado. Esse supermercado, muitas das pessoas que vivem aqui, elas descem essa escadaria para ter acesso ao supermercado. Aqui na frente tem uma drogaria, enfim, são uma área comercial bastante frequentada. Então, esse supermercado tem horário de funcionamento até as 9 da noite. Então, eles colocaram o quê? Eles colocaram uma iluminação, um foco de luz na escadaria, até as 9 da noite, e uma câmera de segurança. Então, ok, sinta-se seguro e vindo comprar aqui. É uma das integrações que vem. Não públicas, mas tem essa iluminação a mais. Aqui as imagens de alguns dos entrevistados, uma dezena de pessoas, moradores que foram bastante receptivos, pessoas que moram lá há 40 anos, pessoas mais jovens, pessoas que também só passam por lá, enfim, tem esse caráter da Vila Madalena do turístico. Então, durante o tempo que a gente esteve lá, a gente viu muito turista acessando a escadaria, né? Querendo tirar foto, por conta dessa intervenção mesmo que deixou a escada muito mais bonita quem está olhando de baixo para cima. Dentre todas as coisas que esses moradores levantaram, tem a questão dessa transformação do bairro graças ao movimento cultural, que assim, a Vila Madalena é um bairro relativamente seguro, tem muito isso do movimento, principalmente essa região da escadaria, né, trouxe muito movimento para essa região, para ter uma tranquilidade no lugar da segurança, por conta desse movimento cultural. Ao mesmo tempo, né, aí vem a ambiguidade, esse movimento trouxe muita sujeira. Então, o food truck no fim do dia, eles reclamam, tem garrafa, tem latinha, tem sujeira, os motores reclamam do barulho. Então, eles tentam ali naquela convivência lidar com essas situações. Então, há muitas reclamações, ao mesmo tempo que tem pessoas mais novas que acham fantástico, enfim, isso na região. Aqui algumas palavras-chave que a gente pegou, né? As mensagens, que é uma coisa bastante comum da Vila Madalena, então, essa coisa de andar, essa coisa de grafitar, tem muitas mensagens escritas em todos os lugares. Aqui o carro versus pedestre, eu faço acesso pelo metrô, as pessoas nas praças. Então, você tem um bairro que tem essa vida cultural intensa. As materialidades que nós encontramos no espaço, que são os pneus, as borrachas, os sapatos, tem muito esse lugar do reuso, da garrafa PET. E aqui a Ivone vai seguir com vocês apresentando o projeto. Antes de apresentar o projeto, esse reuso de material, uma coisa importante lá na Vila Madalena, nesses jardins verticais, nessas hortas, a gente resolveu desenvolver uma luminária baseada também usando esse reuso do material, dessa garrafa PET, de fazer essa luminária que eu vou explicar um pouquinho depois do projeto, o papel dela. Mas antes disso, a gente tentou diagnosticar todos os levantamentos que a gente fez através desses dias. E primeiro a gente observou o espaço, primeiro o que a gente achava que sabia, que a gente achou que era apenas uma circulação, aquela escada ligava um ponto ao outro, as pessoas circulavam ali, e aquele canteiro central também, que era simplesmente um percurso. E a gente observou que não, observando as pessoas, que aquilo era muito mais que isso, que a Vila Madalena, as pessoas usam a rua para sentar, ouvir música, conversar, a escadaria também, que muitos nem sabiam que existia. Então, foi assim que, pensando nessa luz para essas pessoas que usam a rua, que a gente pensou todo o nosso projeto. Depois eu volto para explicar um pouquinho aqui da luminária. Eu volto ao projeto, depois eu explico. Então, a lanterna, que a gente gostaria de trazer um pouco desse espaço privado para o público, porque esse aconchego da casa, essa segurança, a gente quis trazer ele para a rua também. Então, a conexão, acabando o beco do Batman, a gente queria convidar as pessoas a continuar esse percurso e com a luz fazendo esse papel. Então, a gente balizou com as lanternas todo o percurso até a subida da escada, essas lanternas com mensagens, que depois a gente vai falar um pouquinho mais também. Fez uma iluminação linear também, todo
canteiro central, com alusão a todo o rio aqui, Rio Verde, que está. Então, o nosso projeto partiu dessa iluminação vertical aqui, esse light todo em azul, dando alusão a esse rio junto ao muro. Depois a gente vai mostrar os efeitos, como se o rio estivesse ali refletindo nas árvores. Esse balizamento com essas lanternas foi desenvolvido, essa luz linear foi com os refletores, os uplights de réguas azuis. Essas lanternas foram a iluminação do PET que a gente desenvolveu, com um LED dentro de 3 watts, dando todo esse balizamento. A gente também percebeu que as pessoas sentavam nesse canteiro central, então a gente acabou intervindo como mobiliário urbano, dando uma iluminação difusa, também para o piso, convidando as pessoas a sentar. A gente também vai mostrar a foto disso. Então, toda a extensão, foram um total 5 bancos. E a escada também, a nossa intervenção foi de 2 formas. Vamos passar um pouco para a gente mostrar. Então, aqui, acompanhando esse espaço, como a gente via que as pessoas sentavam ali, então a gente uma prancha, uma marcenaria cedeu para a gente gentilmente, uma fita de LED embaixo, dando essa luz difusa, convidando mesmo as pessoas a sentarem no banco para ouvir sua música, falar no celular e etc. Se ocupar desse espaço. Aqui era o percurso mesmo do rio, então ele foi canalizado aqui, então essa alusão a ele e essa luz que sobrava, uma luz que escapava aqui, mostrava como se estivesse refletindo mesmo, uma luz de luar que batia no rio e subia para as árvores. Então essa foi a nossa ideia, essas lugares de LED azul. Essa baliza de luz difusa para trazer esse aconchego para a rua, também a gente, isso trouxe muita emoção e as pessoas, a gente distribuiu post-it na rua, queria ouvir também comentários das pessoas, ficaram encantadas, prontamente começaram a escrever mensagens e aí a gente colou em todas as garrafas, assim, foi muito emocionante, as crianças ficaram loucas, nossa, que legal, isso vai ser para sempre, então a gente fez 10 garrafas. A outra história interessante é que essa escada ela foi toda desenhada para você subir, então quando você sobe durante o dia, você tem todo esse desenho que te acompanha, essas mensagens, mas quando você desce ela é totalmente cinza, você não tem nenhum atrativo, e muita gente nem conhecia essa escada, nem sabia que existia, muito engraçado, a gente pesquisou e conversou com as pessoas. Então, a gente quis fazer uma luz, um projetor RGB nos patamares, onde a gente dava uma companhia para a pessoa que estava descendo a escada e divertia um pouco mais esse caminho. Então, a gente vai mostrar. Outra intervenção foi que a gente queria pôr um atrativo nessa escada, que as pessoas muitas vezes não conseguiam subir, ou enfim, que a Alina vai falar um pouco mais. Essa foi ainda na ideia, né, da coisa como tem essa proposta, acho que ficou bem forte para a gente, foi a luz como uma ferramenta de integração social. Então, como as pessoas vão olhar para essa escada, como elas vão ficar em comunidade nesse entorno, né? Então, estourou o tempo, e aí era só para dizer que vou mostrar o vídeo final. Que é uma incubadora de intervenções urbanas, que foi quem apoiou o projeto. Eles ficam ali de frente para a escadaria, então o nosso muito obrigado para eles. Os
moradores que cederam seu tempo para pesquisa e ficaram um tempão conversando com a gente, dando seus depoimentos, e as marcenarias locais que cederam as pranchas também. Social Like Movement por terem feito este workshop que foi inesquecível para todos nós. A nossa equipe é composta pelo Ítalo, pelo Gabriel, pela Silvia, pela Adriana, a Maria Fernanda, a Daniela, eu sou a Rita. Eles escolheram a mim que é para zoar do meu sotaque, já sei, mas tudo bem, vamos lá. Tal como já foi apresentado, um pouquinho a localização, nós estamos na Vila Madalena. O Beco do Batman, que era o nosso ponto de projeto, ele, no fundo, ele surgiu porque ali passava o Rio Verde, de que já foi falado, e que nos anos 40 foi canalizado. Ao ser canalizado, eles não permitiam que se abrissem janelas nem portas, o que gerou uma rua confinada entre muros muito altos. Chega neste beco, que se encontra entre a Rua Harmonia e a Rua Medeiros de Albuquerque, automaticamente a gente entende que estamos numa rua sinuosa, delimitada por muros completamente preenchidos de grafites de cima até baixo pelo passeio, e onde circulam as mais variadas pessoas que vão lá pelos mais variados motivos, pedidos de casamento, books de teenagers, tudo que possam imaginar. Aqui temos as imagens de dia. Então, de dia a gente se percebe que é um beco muito iluminado pela luz natural e completamente preenchido de grafites, o que confere muita cor a esse espaço. Em oposição, quando chega à noite, temos um beco extremamente escuro, onde a única iluminação presente são algumas janelas, a luz dos faróis dos carros quando vão passando e um único poste de iluminação, onde por coincidência a gente se apercebeu que foi o ponto onde todo o grupo ficou conversando durante uma hora e meia com uma moradora muito faladora. Mas foi interessante que realmente foi o único ponto de luz e automaticamente todo mundo se aproximou. Quando a gente começou a fazer a análise do território e da população que lá vivia, a gente distinguiu quatro grandes grupos. O primeiro, dos moradores e trabalhadores, que estão lá 24 horas, dia e noite. São pessoas que procuram o silêncio, a privacidade. Só que, assim que chegaram os grafiteiros e os artistas, trouxe um novo movimento para essa praça. Esses artistas e grafiteiros, eles ficam por poucas horas e procuram, naqueles muros, ter um suporte para exibir a sua arte. Como consequência dos grafiteiros e desses artistas, temos o grupo dos turistas e dos visitantes, que vão lá durante alguns minutos para visualizar aquela arte urbana. E temos o quarto grupo, que é o quarto grupo composto pelos fotógrafos e pelos modelos, que vão lá durante algumas horas e que escolhem aquele espaço como palco, como cenário, para exibir a sua imagem. Em comum, a gente se apercebeu que todos procuram segurança, o que nem sempre existe, e claro, harmonia. Harmonia que também não é fácil de encontrar neste grupo. Portanto, destes quatro grupos analisados, a gente chegou na constatação que havia duas grandes realidades. Por um lado, temos os moradores e os trabalhadores, que são pessoas que estão lá permanentemente. Por outro lado, temos todas as pessoas que vão lá temporariamente, que são esses artistas, os grafiteiros, os turistas. Foram com base nessas duas realidades que chegamos ao símbolo do nosso grupo. No fundo, do lado esquerdo, temos o símbolo que representa as janelas iluminadas de quem está por trás daqueles muros,
e que não sabemos quem é. Ah, lado esquerdo. Então, lado esquerdo. Lado esquerdo. Em Portugal isto é o lado esquerdo. Piada de português, não é? Espero que alguém esteja filmando, é? Então, o nosso, do lado esquerdo, vocês têm a imagem que simboliza as janelas iluminadas que representam os moradores e os trabalhadores que estão lá e que a gente não sabe quem é. Em oposição, temos um símbolo que representa todas as pessoas que vão lá para serem iluminadas, para serem fotografadas e que estão diante de um muro que não sabendo quem está por trás dele. Portanto, o que o nosso grupo quis foi, através do nosso projeto, com a luz, harmonizar essas duas realidades. Surgindo o nome Harmonia, Noite e Dia. Também em homenagem à rua, que é o início do beco. O grande princípio do nosso projeto foi mostrar uma realidade diferente daquela imagem que temos durante o dia. Portanto, não temos uma iluminação muito concentrada em todo o percurso. Em oposição, escolhemos alguns pontos focalizados. Esses pontos focais ao longo do beco têm dois objetivos. Por um lado, servirem como guia, como orientação para os moradores e para os turistas que lá queiram passar e que vão sentindo sempre uma luz em cada ponto como uma referência do seu caminho. Por outro lado, também quisemos criar diferentes ambiências ao longo desse percurso. Portanto, na entrada, temos a referência ao logotipo do Batman, que a gente fez com uma projeção, porque afinal esse é o beco do Batman, e a gente quis reforçar essa identidade. E esse ponto seria o ponto de chamada para a entrada. Como aqui ainda estamos numa região da Rua Harmonia com muitos bares, muito movimento, a gente entende que essa afluência ainda pode estar presente nestes primeiros pontos focais. Então iluminamos aqui um ponto de uma escada, onde os jovens se puderam sentar, ainda conversar, tomar um copo. Seguidamente temos um sofá que foi instalado lá provisoriamente, mas que se tornou um ponto interessante de cenário. Portanto, as pessoas à noite também podem continuar a tirar fotografias. Mas à medida que a gente foi entrando para dentro do beco, e principalmente aqui onde sentimos que os moradores precisam de tranquilidade, a gente procurou com a luz criar ambiências mais tranquilas. Portanto, iluminamos aqui uma árvore, onde por baixo da qual os moradores podem ficar conversando, e aqui onde fica aquele poste feio, a gente imaginou colocar um filtro azul para dar uma luz de luar, que está mais romântica. Por fim, iluminamos também um portão e por aqui já é a saída que vai dar à praça que o grupo anterior mostrou. Portanto, aqui temos os ensaios que fizemos na terça-feira, aqui representando os tais pontos focais, não é? Aqui foi muito... Temos que agradecer muito às pessoas que nos emprestaram energia elétrica, porque inicialmente não era suposto no Beco do Batman podermos executar nada. Mas, felizmente, graças à compreensão e ao envolvimento da população local, a gente conseguiu que a marcenaria, que o bar nos fosse emprestando um pouquinho de energia para a gente poder realizar o nosso conceito. O outro símbolo aqui é retratado pelas janelas. Ou seja, nós quisemos mostrar que à noite existem pessoas atrás daqueles muros. Portanto, todas as janelas foram sendo iluminadas, não só para guiar, como também para simbolizar todas essas pessoas que também coexistem naquele espaço. Pronto, e aqui já temos os nossos 3Ds fantásticos, do Ítalo e do Gabriel, que mostram, no fundo, qual era o nosso conceito. Aqui nós estamos fazendo esse percurso noturno, vamos mostrando esses pontos focais de referência e que geram essas diferentes ambiências que falamos há pouco. Ainda fizemos ali uma projeção do Batman, não sei se viram no anterior, que inclusivamente pediram para ficar lá, gostaram bastante. E agora, algumas fotos da realização que pode ser concretizada graças ao empréstimo dessa energia por parte de todos.
para Rio de Janeiro, inclusive, né? De Portugal ao Brasil. É como começou. Gente, eu tô com a mão esquerda, desculpa. Voltando aqui ao assunto, tema do workshop, vamos mostrar as fotos do resultado da nossa instalação, né, que só se realizou realmente com a ajuda da população local. Esse bar aí da esquina emprestou tomada, mais à frente também emprestaram tomada, e a gente foi conseguindo alongar um pouco a nossa exibição. Logo no começo, a gente fez uma projeção do símbolo do Batman com o Gobo, né? Reforçando a identidade, como a Rita falou, para que as pessoas que passam por ali pudessem prontamente reconhecer que ali começava o Beco do Batman. E convidar as pessoas realmente a entrar, porque o que acontece é que, porque o beco é escuro, as pessoas simplesmente não passam por ali à noite, né? A gente fez uma pesquisa e ninguém passa por lá à noite. E fez bastante sucesso, né, a projeção. O Batman também apareceu. E nessa, na foto, desculpa, na foto da direita ou da esquerda, a gente já começa a ver o percurso iluminado que, através dos pontos focais, convida as pessoas a seguirem adiante, sabendo que mais adiante você pode seguir seu caminho com segurança e, ao mesmo tempo, ressaltando essas ambiências que a gente criou. Nessa foto, a gente vê as janelas iluminadas, que também os ocupantes do espaço participaram acendendo as janelas ao nosso pedido. A gente aplicou esses filtros também para traduzir que as vidas são diferentes em cada local e todos ali estão coexistindo. Aí a poltrona, que também fez muito sucesso, a gente colocou uma moldura para as pessoas poderem participar, né? Esse é o marceneiro. Mais adiante a praça, e ali o símbolo do Batman que a gente aplicou numa janela e que depois eles não deixaram a gente tirar. Gostaram muito do resultado e vai ficar lá. E aí o grupo, obrigada a todos. Eu vou começar a explicar para vocês um pouco da nossa intervenção que foi na Praça do Aprendiz. E a nossa intervenção se chama Vitral. Aqui é o grupo literalmente com vitral na cabeça. A gente aqui é formado pelo Charlie, pela Cláudia, pelo Bruno, pela Mônica, pelo Roberto, falta a Marta e a Luciana, que não estão aqui, mas também fizeram parte do grupo, e o Alexandre, né, da Ômega, que também deu muita ajuda pra gente. Bem, o nosso local de intervenção é essa praça. Deixa eu chegar aqui mais fácil. É aqui, essa área. É localizada entre a Rua Belmiro Braga e a Rua Inácio Pereira Rocha. Aqui é o chamado Beco do Aprendiz. E vocês vão ver, né, no decorrer da apresentação, uma coisa que a gente identificou lá, numa primeira análise, que era um espaço de diferentes usos. E aqui uma abordagem de fora, para quem está chegando no local, você não tem uma referência muito bem do que acontece aqui, né? Você não identifica esse lugar como praça. É um lugar fechado, tomado por essa grade. E você não entende muito bem se é público ou privado, porque você não vê a entrada, né, desse espaço. Pela noite, acho que isso se acentua, porque é escuro. Você não consegue identificar esse segundo plano, né, se é uma praça, se é uma quadra. As calçadas ao redor são muito escuras. E a entrada do lugar não nos convida a entrar, na verdade. Dá uma certa insegurança, uma incerteza do que acontece ali.
realmente não é um espaço muito assim, convidativo para você participar. Já uma abordagem de dentro da praça, a gente tem a grade, né, novamente, como elemento segregador. E uma curiosidade que a gente percebeu é que o portão de entrada quase sempre está fechado. Justo pelas pessoas que estão ali jogando basquete, que se preocupam com a bola para não sair, mas também pelas pessoas que vendem drogas e que consumam, que vão ali e fecham esse portão, meio que segregando, né, esse espaço de entrada. E aqui a gente vê a praça como um lugar de convívio artístico, porque é um lugar que acontecem muitas atividades, né? Tem o dia do circo, tem o dia do samba, tem o dia do jogo de basquete. Então, é um lugar aqui, essa quadra, a praça, é um lugar de atividades. Chegando um pouco mais além, né, no canto dessa praça, a gente identifica uma parte mais reservada. A própria cobertura vegetal faz essa proteção e a gente entende como um lugar mais fechado e onde tem muitos moradores de rua que dormem aqui. E também pessoas que vão ali e sentam para fumar um cigarro, fumar outra coisa, enfim, que sentam ali para namorar, então é um lugar realmente mais fechado, mais reservado. E essa ponta aqui, só voltando aqui, para vocês entenderem que aqui tem uma outra grade que divide para esse espaço. Esse espaço a gente também está considerando, na verdade, uma visão interna, porque dentro desse espaço também tem outras pessoas, que moradores de rua que vivem aqui, que dormem aqui. E se vocês perceberem, tem uma decoração aqui que eles colocam seus pertences. Tem uma santa aqui, que eles consideram como protetora da praça. Foi até engraçado que a gente deu uma maçã para eles, e eles colocaram ali como para oferecer para a santa. É uma vista também de dentro desse espaço que a gente comentou que é mais fechado, reservado. Aqui é a entrada do Beco do Aprendiz, e você realmente olha, você não entende muito bem o que é, é muito escuro. A gente só tem uma iluminação aqui de vapor de sódio nessa ponta e realmente dá uma insegurança de você passar por esse trecho. Aqui, na verdade, é uma abordagem dos diferentes tipos de usuários do espaço. Usuários do dia a dia que vão lá para passagem, para sentar um pouco, fumar. Pessoas que vão jogar o basquete, pessoas que vão participar da escola de circo. Os moradores de rua, né, que predominam também nesse espaço, visitantes de diversos tipos que vão lá para visitar, para ver os grafites, ou para brincar, ou a família que leva a criança para brincar. Muita gente, porque do lado tem um centro cultural, então muitas pessoas que vão nesse centro cultural acabam indo lá também para poder participar, para poder fazer alguma atividade. Poologia, ritmo e poesia. As coisas têm a quadra de basquete. Antigamente tinha batalha de rap aqui. Tornar melhor o lugar, com iluminação, com uma quadra melhor, entendeu? A gente traz os cachorros, joga basquete, terça e quinta noite. Tem bastante coisa boa na praça, né, meu? Eu acho que o povo devia dar mais valor às praças que tem perto de casa. Eu acho que é muito entretenimento. Se eu pudesse escolher uma única palavra, só seria comunidade. Inspiração. Uma alegria. Urbano. A minha palavra é ecologia. Superação. Um espaço na minha vida. Acho que essas palavras demonstram assim, a busca do nosso grupo pela essa aproximação, né, dessas pessoas que utilizam o espaço e entender o que eles sentem de verdade. E para a gente foi assim, a parte mais importante, esse convívio. Foram 4 dias de trabalho assim, intenso e de muita convivência, coexistência com essas pessoas no espaço. Bom, gente, boa tarde. Então, assim, com esse apanhado geral
de pequenas facetas do que é a realidade dessa praça e toda essa multiplicidade que ela apresenta, a gente viu que o que a gente precisava fazer, fazer realmente por essa praça, em termos de iluminação, era mostrar, era convidar, tentar trazer o pessoal que não a conhece, que podia conhecê-la, podia aproveitar e beber um pouco dessa diversidade realmente de vida que existe lá, a gente tinha convidado realmente a entrar. Então, por isso a gente chamou de vitral, tomamos o vitral como conceito principal do nosso projeto, porque é o vitral que ele vai mostrar um reflexo de toda a diversidade e pluralidade que existe lá dentro. Ele mostra uma diversidade de espaços, de uso desses espaços e principalmente de pessoas. Pessoas que vão lá como família, pessoas que vão lá como amigos, pessoas que moram lá, pessoas que passam e que ficam por lá apenas por uma noite porque encontram um lugar seguro para ficar. Mas que muita gente não sabe, como a Tatiana comentou, não sabe nem mesmo dizer se é um espaço público ou privado. Então acabam não entrando naquele lugar. Então assim, como a gente falou primeiro, falou no começo da apresentação, situando a praça, pensando que a gente está caminhando lá da escadaria, em direção daí ao Beco do Batman, enfim, chegando na Praça do Aprendiz, a gente viu a necessidade de segmentá-la em três espaços, que eu vim aqui para explicar um pouquinho melhor. Então, imagina que essa aqui é uma fachada frontal de quem está ali na Belmiro Braga. Então você vai chegando do Beco do Batman aqui pela frente, por essa esquina, né? Por essa esquina aqui. E passa por uma grade que não tem nenhuma entrada, a entrada da praça fica aqui. E aqui a gente sentiu a maior necessidade de colocar uma permeabilidade visual. Esse foi o principal objetivo nesse setor, que é o setor da quadra mesmo. A gente queria sumir com aquela grade e fazer o fundo da praça se transformar numa fachada realmente, para convidar e fazer a pessoa que está passando por ali ver a praça e se sentir confortável em acessá-la. Num segundo momento, uma permeabilidade física necessária, que era o de acesso, porque a praça ela não é nem o começo e nem o final desse caminho. Se a gente está vindo dessa escadaria, passa pelo Beco do Batman e chega na praça, a gente ainda tem o Beco do Aprendiz para ser permeado. Então a gente tem muita necessidade de uma permeabilidade física aqui. E aí, por último e mais reservado, a gente tem um espaço de casa, que é lar realmente de pessoas que moram lá, permanente ou provisoriamente, e que a gente não, por mais que seja um espaço público que outras pessoas utilizem, a gente quer qualificar melhor o que aquele espaço já era, não é, realmente. Então, primeiro, só mostrando para vocês como é essa quadra. Isso aqui do outro lado da Belmiro Braga, você nem chega a ver muito bem o que acontece aqui dentro, né? O que tem aqui. Essa aqui é a entrada da praça, né? Com o portão raramente aberto, que a gente estava ali abrindo o tempo todo. E aqui como ficou, realmente a gente jogou essa fachada e para a gente ver um resultado prático e imediato, uma menina que estava fazendo aniversário já aproveitou para montar a barraquinha dela ali, levar bolinha, salgadinho, fazer uma festa para ela, botar um som também. Então, diretamente eles já aproveitaram a iluminação para se apropriar melhor daquele espaço e tornaram essa intervenção também muito mais gostosa, muito mais prazerosa de fazer. Aqui a quadra na parte de dentro, né, e como ela ficou, aqui meio que abraçando as pessoas que estão aqui convivendo. E aqui a parte do acesso, que você vê como a Tatiana também comentou, que aqui é muito pouco convidativo que se entre nesse beco, que é simplesmente sensacional, como vocês vão ver daqui a pouco. E o que a gente fez foi trabalhar esses planos verticais que estão aqui e aqui, se vocês conseguirem ver. Certo? Essa árvore lateral aqui que não aparece nessa foto, que ela está aqui. E iluminando também essa área central que meio que baliza o caminho para que a pessoa entre dentro do beco. Então ali a gente tem um lugar de estar e um lugar de partir. A gente vê essa praça muito dessa forma, como um lugar de se chegar, de se estar e de partir novamente. E aí por último, o lar. Esse lar, ele já tá bem reservado ali dentro. Aqui a gente tem um colombiano que só estava passando por uma noite ali para dormir na praça porque se sentiu seguro para isso. E o que a gente fez foi um trabalho artesanal mesmo, que a gente usou até como um presente para quem morava lá. Com o desenho de vitral, que é para mostrar todo,
todo esse reflexo da multiplicidade que essa praça oferece para todo mundo que está ali. E não para fechar esse espaço, para que as pessoas não vão lá e não se relacionem com quem está lá, mas sim para dizer que aquele lugar é uma casa também, é um lar, e foi muito bom ver a reação do seu Osmar, que mora ali, ex-jogador de São Paulo, que agora é jardineiro, professor de música e que ficou muito feliz em receber esses abajures. O Percival, que mora ali, que acha que a praça é realmente a vida dele e que ficou muito feliz por ver a Santinha, que foi colocada por um pai de santo ali, que protege a praça inteira, e foi o único ponto que a gente dominou daquele espaço, que é para realmente a gente preservar, mas qualificar aquele lugar e tangibilizar um pouco o valor que aquilo tem para aquelas pessoas. Para intensificar um pouco mais a experiência, ainda estava todo mundo um pouco meio abatido, porque o Sr. Osmar perdeu o seu primo na mesma semana enquanto a gente estava no workshop. Ali, enquanto tudo estava acontecendo, o primo dele acabou falecendo e deixou essa experiência um pouquinho mais intensa para todo mundo e para mostrar como são inconstantes, como são efêmeros realmente esses movimentos. E trazem um pouco mais de importância ainda para esse trabalho e um pouco mais de satisfação por estar lá junto deles. E acho que sumarizando tudo, é uma expressão que a gente ouviu de todo mundo lá no Beco, praticamente das mais diversas pessoas, tanto as pessoas que estavam lá, vendendo droga, como usando droga, como com a sua família brincando, como fazendo malabarismos, aprendendo malabarismo, chamando aquele Beco e das pessoas que estavam lá de família Beco. Você não precisa conhecer todo mundo lá para se sentir parte dessa família. Ouvi gente aqui no workshop mesmo dizendo que se sentiu parte dessa família. E isso está realmente ligado muito à atmosfera daquele lugar e ao fato de estar todo mundo junto ali. Então a gente colocou numa parede um pouquinho reservada, num lugar que serve meio que como um palco. A gente iluminou essa parede, colocamos alguns slots ali para o pessoal escrever algumas mensagens. Tanto o pessoal do workshop quanto o pessoal do Beco escreveram coisas muito legais, que dá muita essa sensação de unidade. Está todo mundo junto, permeando por ali, estando, partindo, chegando, enfim. Então, realmente foi uma experiência muito bacana para todo mundo. Queria agradecer por ter tido a experiência, acho que eu falo por todo mundo quando eu estou agradecendo. E, enfim, esse foi o nosso trabalho. Camila, do Gerardo e da Letícia, e de todo mundo que estava ali com a gente. E como os meninos falaram, a gente passou a ser família do Beco, a gente se sente assim, e vamos lá. Bom, para começar, aquele beco escuro que a gente não conseguia ver no grupo anterior, nas fotos do grupo anterior, é o nosso lugar, foi o nosso espaço durante esses 4 dias. E ele começa naquela árvore, deixa eu ver se eu consigo contar lá. Ele começa nessa árvore, que é o final da praça. E ele vem aqui acompanhando o rio. Né? Esse beco, ele chama Beco do Aprendiz, e ele também é conhecido como Beco Niggas da Hora, por causa desse grafite, feito pelo Alexandre Niggas da Hora. E aproveitando o link com o primeiro grupo, falando que essa é uma área onde as pessoas têm um poder aquisitivo maior e tal. As pessoas sentavam ali, ficavam deitadas, olhando as estrelas caindo, né, nessa água e nessa... Ninguém percebeu que ali era uma coisa, né, tão mal cheirosa e tão complicada. É mais uma imagem desse fundo, desse grafite que era feito com tinta neon, spray neon. E LEDs, né? A gente usou LEDs com bateria para colar nas paredes e na árvore. E a nossa logo é explicando essa relação do beco sem saída, que a gente viu na saída, essas placas estavam distribuídas ao longo do caminho, e que nessa saída existe uma existência que é muito maior do que só luz e tal, e a gente conseguiu perceber e captar isso na intervenção em si, onde as pessoas vinham
abraçar a gente. Não, muito obrigada pelo que vocês fizeram pelo lugar e vocês conseguiram mudar tudo que existia aqui. Acho que a gente conseguiu chegar onde a gente queria e é isso. Installation. We want this to be real and to be permanent. So they have been designed to be permanent. And Orlando and Tiago asked for conclusion. So we have just one conclusion. That is, just do it. Make it happen, ok? Ok, vamos fazer uma foto aqui agora, todo mundo no palco, de pé. Vem juntinho, por favor,